Aqueles que dizem que o fotojornalismo está morto estão enganados. A prova disso é a vitalidade deste Festival de Fotojornalismo de Perpignan, que para o ano vai fazer 20 anos de existência. Este ano, que eu acompanhei aqui durante uma semana, na semana profissional, estiveram presentes cerca de 4 mil fotógrafos de todo o mundo, mestres consagrados, profissionais de news, alunos que aqui vêm mostrar os portfólios a quem lhes pode dar um sentido e uma orientação profissional, e muitos que querem fazer do fotojornalismo um modo de vida, uma vocação. Também houve muito público, público que nada tem a ver com fotografia e que aqui veio a Perpignan para poder assistir às espetaculares sessões projetadas à noite de fotógrafos, de portfólios, num verdadeiro espetáculo multimédia, e também a muitos que vieram assistir a debates, debate sobre os limites das fotografias, ao focarem a vida pública e a vida privada dos políticos e das figuras públicas, debates sobre a liberdade de informar, muitas denúncias sobre a limitação da liberdade de imprensa na China, da prisão de muitos jornalistas na China e a morte também de muitos profissionais do fotojornalismo e da imprensa em geral na guerra do Iraque. Aliás, o Iraque, o Afeganistão, o Darfur, a África, os países da América Latina estiveram aqui muito presentes, foram muito fotografados e foram denunciadas muitas situações de desumanidade e de violência. Este é também um dos lados do Festival de Perpignan. É um festival de fotojornalismo, eu diria talvez militante, muitas vezes com um forte cunho político de esquerda, numa grande tradição francesa, na tradição da liberdade, e que gosta e tem como objetivo usar o fotojornalismo na sua vertente mais humanista e mais engajé, se assim quiserem. Do que ficaria aqui desta semana foi uma grande overdose de fotografias, a descoberta de grandes talentos na fotografia de imprensa, nomes que já são já uma personalidade muito forte no panorama da imprensa mundial, e a certeza que com a fotografia nós podemos levar ao público leitor muitas coisas, muitos aspectos e muitas visões diferentes que a televisão, na sua rapidez e na sua perenidade, não tem capacidade para o fazer. Por isso eu acho que o fotojornalismo está vivo, recomenda-se, e para o ano cá estaremos para assistir ao 20º aniversário desta edição de fotojornalismo do Festival de Perpignan.